coisas na vida do crente que só ele sabe. Segredos guardados pra sempre, as sete chaves. Momentos difíceis na vida que ele viveu, mas que está tudo guardado no coração de Deus. Tem horas na vida do crente que ele chora por causa das dores da cruz que ficou mais pesada. E quando uma lágrima rola caindo no chão, se ouve do céu uma voz de trovão dizendo: não temas, porque sou contigo. A lágrima do crente é algo que comove o coração de Deus. É como uma oferta levada para os céus, que é depositada diante do trono. A lágrima do crente provoca no céu uma grande explosão. Faz Deus se levantar e estender a mão para lhe entregar a tua bênção. Pode chorar, irmão, em meio à provação, mas Deus vai te mostrar que ele cuida de você. Pode chorar, porque Deus vai te responder. Está chegando a hora e a tua vitória você vai colher. A lágrima do crente é algo que comove o coração de Deus. Como uma oferta levada para os céus, que é depositada diante do trono. A lágrima do crente provoca no céu uma grande explosão. Faz Deus se levantar e estender a mão para lhe entregar a tua bênção. Pode chorar, irmão, em meio à provação, mas Deus vai te mostrar que ele cuida de você. Pode chorar, porque Deus vai te responder. Está chegando a hora e a tua vitória você vai colher. Pode chorar, porque Deus vai te responder. Está chegando a hora e a tua vitória você vai colher.